Rádio Amo Nossa Senhora Sim apresenta Terço da Divina Misericórdia. Apresentação Fabrício Rodrigues. Está escrito lá em Provérbios, capítulo 15, versículo 21. A insensatez alegra quem não tem bom senso, mas o homem de entendimento procede com retidão. Parece muito estranho dizer que a tristeza é melhor do que o riso, que passar por aflições é motivo de grande alegria, que bem-aventurado é o que chora. Na verdade, meus amados, o que o texto quer dizer é que, na maioria das vezes, os benefícios da tristeza são maiores do que os das celebrações de alegria. No momento da maior provação, somos fortalecidos, não é? Falamos sobre isso ontem. Por trás de um rosto triste, existe um coração que pensa. Já nas muitas festas, em meio a risos, nos tornamos tolos. Um riso irreverente e tolo leva insensatez ao coração. Paulo, falando sobre este assunto, disse: quando sou fraco, então é que eu sou forte. A soberba, meus amados, desaparece quando estamos chorando, pois a tristeza nos acorda para a luta. A luta perseverante traz integridade e uma nova alegria. Quando há muita euforia e encantamento, podemos nos desviar da realidade. Atraídos pelo poder da alegria e suas fantasias, ficamos alheios à verdade. Já quando passamos por dificuldades, temos uma concentração melhor. Desligamos o piloto automático e passamos a pensar melhor, enxergar melhor, decidir melhor. Isso não significa que não possamos aproveitar os momentos felizes, não, de forma alguma. Podemos e devemos, mas precisamos manter o coração lúcido. Quando tudo estiver bem, aproveite, fique contente. Em Eclesiastes 3:12, Salomão diz que não há nada melhor para o homem do que regozijar-se e levar vida regalada. Mas ele alerta que, sem a presença de Deus, isso não tem valor nenhum. Devemos nos alegrar tomando cuidado, porque dessa alegria pode ter algo por trás. Não é verdadeira alegria que se realiza oprimindo os outros. A alegria com a tristeza dos outros. Também não devemos confundir alegria com folia. Alegria não é folia. Folia é uma falsa alegria, uma alegria que permanece por um tempo pequeno, provocando depois um grande vazio, uma grande tristeza. Não é alegria aquela que depende do que desagrada a Deus. Por isso que eu falo para você, cuidado com essas alegrias momentâneas, com esses prazeres momentâneos. O mundo está cheio deles, tá bom? Vamos dar valor aos momentos de deserto, porque nós levamos um coração contrito a Deus, obediente. Não ficamos iludidos com as coisas do mundo. Às vezes nós dizemos: ah, eu sofro demais, eu passo por isso, eu passo por aquilo. Mas somos escolhidos do Pai Celestial. Somos provados na fé, faz parte do cristão. Se alguém em algum momento disse que para você, que na sua vida de cristão, de católico, não vai haver cruz, essa pessoa é mentirosa, está mentindo.
vai haver cruz, vai haver dor, sofrimento, faz parte. Mas nós devemos sofrer com amor, entregarmos todos os nossos sofrimentos àquele que passou pela dor maior na cruz. E sempre abraçando a cruz de Cristo, sempre abrace com amor e você terá a vitória na sua vida, pode ter certeza. As dores são passageiras. Quando estamos em Deus, tudo passa, só o amor de Deus não passa. Bem-vindos a este programa de oração, a paz esteja convosco. É o que eu desejo, que a paz esteja no seu coração nesta hora da misericórdia. Hoje, dia 17 de dezembro, tá chegando o Natal, né? Então é Natal. E o que você fez? O ano termina e nasce outra vez. Tá chegando. Eu desejo para você dias melhores. Eu desejo a você um coração contrito, um coração também feliz, à espera daquele que vem. Então vamos nos unir em oração. Você pode compartilhar esse momento com outras pessoas no seu WhatsApp, no seu Instagram, no seu Facebook, no YouTube. Compartilhe o link do nosso canal, tá bom? Nós contamos com você. E torne-se também um colaborador nosso da rádio. Faça o seu cadastro em nosso portal e nos ajude a continuar evangelizando. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. E nesse momento, fechemos os nossos olhos por um instante. Deixa eu arrumar a cadeira aqui que fica mais fácil para rezar. Então fechemos os olhos por um instante. Vamos dedicar um momento do nosso tempo só ao Espírito Santo. Diga para ele agora: Espírito Santo, o meu tempo, o nosso tempo é para ti agora e para mais ninguém. E nada mais que para ti, Espírito Santo. Porque o Senhor merece o meu tempo mais que ninguém. Se nós dedicamos tanto tempo às coisas deste mundo, é justo, Espírito Santo, que haja um tempo exclusivamente para ti? Por que não? Então, com os olhos fechados, sem pressa, sem ansiedade, sem nervosismo,
procuremos reconhecer neste momento sua presença de amor em nosso coração, em nosso meio. Deixemos que neste momento, deixemos que se vão aplacando todas as resistências, todos os temores, até que ele possa se apoderar serenamente de nosso interior. Isso, Espírito Santo, eu deixo, pode entrar. Eu não vou resistir, eu não vou temer. Pode se apoderar totalmente do meu ser neste momento. Talvez você esteja vendo pelo vídeo essa pombinha descendo. Mentalize ela descendo sobre você, o Espírito Santo descendo, repousando e pousando, pousando sobre você agora, sobre a sua cidade, sobre a sua casa, sobre a sua nação, sobre o seu país, sobre esse hospital, sobre esse leito, sobre essa cirurgia, sobre o seu emprego, sobre a sua procura de emprego. Isso. Apodera, pode se apoderar, Espírito Santo, de todos os sentimentos que estão em nosso interior. O Senhor pode atuar dentro de nós, na nossa vida, nas nossas escolhas. Porque eu creio, Espírito Santo, que o Senhor sabe como fazer tudo. Eu quero tirar todos os obstáculos que estavam impedindo do Senhor entrar em mim, entrar na minha vida. Entra, Espírito Santo, dentro do meu ser, dessa pessoa que estou rezando agora, que estou segurando a mão. Eu vejo muito isso, vem na minha mente, no meu coração também. Pessoas com tantos pesos, parece que estão carregando o mundo sobre si, nos ombros, mas o Espírito Santo colocando a mão. Que lindo isso! Eu permito, eu deixo, com todo o prazer, que o Senhor possa atuar na minha vida. Não colocarei obstáculos. Pode entrar, Espírito Santo. Nós não exigimos nada do Senhor. É verdade, meu irmão, minha irmã. Só é preciso permitir por um instante que o Espírito Santo faça o que queira, mesmo que nós não entendamos, mesmo que nós não possamos descobrir nem reconhecer o que fez Ele em nosso interior. Às vezes não vamos entender mesmo. Às vezes vamos acordar diferente. Vamos encarar a vida de um modo diferente. É o Espírito Santo. Sem dúvida, só Ele pode fazer as coisas boas em nossa intimidade tão escondida. Então é por isso que vale a pena Ele deixar atuar no silêncio do nosso interior. Você está ouvindo de fundo também o barulho dos passarinhos aqui em casa. Eu faço questão disso. É no silêncio que ele se revela. Eu sei que deve estar passando muitos pensamentos aí na sua cabecinha. Bota pra fora, não tem problema. Esvazie-se de si mesmo agora. E deixe o Espírito Santo entrar. Vem, Espírito Santo. Vem. Derrama o teu querer sobre mim. Ajuda-me, Espírito Santo, a reconhecer Jesus ressuscitado no meio de meus cansaços,
no meio das minhas preocupações, no meio das angústias do nosso povo, do meu semelhante, porque Ele sempre permanece. Nos ajude a reconhecê-lo glorioso, cheio de vida, repleto de força, revestido de luz celestial. Com um toque de sua graça, desperta neste momento nosso coração para que possamos te louvar, para que nos encha de admiração diante do seu rosto precioso. Derrame, Espírito Santo, em meu interior, em nosso interior, os desejos de buscar Jesus, para que possamos amar cada vez mais, amá-lo, amá-lo, amá-lo. Que possamos o encontrar em cada coisa, em cada detalhe. Eu quero me deslumbrar com a sua luz esplêndida, Espírito Santo, para que não me dominem as obscuridades do mundo. Abra nesse momento a nossa vida inteira, Espírito Santo, para que Jesus possa tomá-la com o poder de sua ressurreição. Renove, Espírito Santo, a minha existência nesse momento com um pouco dessa vida plena de Jesus ressuscitado, para que eu também possa viver como um ressuscitado. Ressuscita os meus sonhos, ressuscita os meus projetos, ressuscita a minha alegria de viver, a minha vontade de voltar a lutar pela vida, pelos meus ideais. Que nesse momento desça a luz do Espírito Santo sobre ti e te encha de bênçãos e sabedoria, discernimento, para seguir em frente sem medo de ser feliz. Deus quer a nossa alegria. Deus é amor. Deus é esperança. E o Espírito Santo neste momento nos abraça poderosamente, fortemente, abundantemente. Sinta-se amado, amada, mesmo em meio a essas lutas que você tem passado na vida, que são muitas, que eu sei. Você que sofre tantas perseguições, você que está sofrendo muito com essa pandemia, calma, vai passar. Nós te pedimos, Espírito Santo, essa vacina que está chegando. Querem vacinar os nossos idosos primeiro. Mas pedimos, Espírito Santo, que se não for fazer bem para ninguém, que não seja aprovado. Não seja aprovado. Principalmente porque quem vai tomar primeiro é os idosos. E nós não queremos perder ninguém, não é verdade? Não queremos perder. Eu não quero perder minha mamãe nem meu papai, que são idosos, por causa de uma vacina. Nós queremos algo que seja aprovado pela Anvisa. Não somente pelo Ministério da Saúde, mas pela Anvisa também. Queremos algo concreto, sério. Então, Espírito Santo, desça com a tua luz sobre os estudantes, os cientistas, todos que estão à frente dessas descobertas. Que dê inteligência a eles, a todos que estão à frente
desta vacina, para que seja uma vacina abençoada, para que todos sejam imunizados. E pedimos, Espírito Santo, claro, todos que já estão no céu, que morreram por causa dessa pandemia, nessa pandemia e por outras enfermidades também, que intercedam por nós aí no céu. Não podemos conversar com os mortos. Me perdoem as outras doutrinas que, né, não vou entrar em detalhe aqui, mas nós católicos não conversamos com os mortos, mas que eles, lá em cima, com Jesus, com o Espírito Santo, possam interceder também pelos que aqui ficaram, pelos que aqui sofreram com essa pandemia e estão sofrendo, os que estão entubados, os que estão sendo diagnosticados e com tantas outras enfermidades. Desde já te agradecemos por todas as bênçãos que já estão sendo derramadas. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Temos a intenção da Lucila Ribeiro, do Rio de Janeiro. Ela pede pela sua saúde mental. Deus te abençoe, Lucila. Temos a Lígia Fernandes da Silva Costa, lá de Ontário, Toronto, Canadá. Ó, do Canadá, que legal. Deus abençoe os nossos irmãos canadenses que estão em Toronto, lá em Ontário, que chama também, né? Ela pede pela cura temporal e espiritual de tudo que tentam me prejudicar, por caridade. Amém. Ok, Lígia, Deus abençoe você, tá? E todos aí no seu país. Temos a Nilda da Silva, Rio de Janeiro. Proteção e cura espiritual e temporal de tudo e de todos que tentam me prejudicar. Ah, já lemos aqui. Só basta uma vez, tá bom, Nilda? Uma intenção, mas que Deus abençoe você. Temos a Lara Neide da Silva Ferreira Rosa Henriques, lá de Pombal, lá em Portugal. Que legal. Até rimou. Portugal, que legal. Ela pede a graça de arrumar um emprego para o dinheiro imediato que ela precisa. Ela está desempregada, precisa desse recurso com muita urgência para sobreviver. Deus abençoe os nossos irmãos portugueses lá em Portugal. Temos a Maria Valdinete Matos Oliveira, de Olinda. É isso? Olindina, Bahia. Peço por uma cura profunda dos meus sentimentos, quebra de maldições e saúde para o corpo e para minha alma, para ser muito feliz, saúde para minha família, para o meu esposo, filha, irmão, sobrinhos, tios e primos, afilhados, padrinhos, e que Deus abençoe todos vocês. Amém, Maria. Deus abençoe você também. Vamos a mais um pedido? Temos Aldaísa Moraes, São José dos Campos, São Paulo. Ela pede por paz, harmonia na família e também a quebra da muralha da desavença. Então somos dois, viu, filha? Vamos pedir. Eu rezo por você e você reza por mim. Amém? Temos intenções também no WhatsApp para esta quinta-feira. Telefone liberado. Nosso telefone 679-9648-6444. 679-9648-6444 ou através do nosso portal rádio euamonossasenhorasim.com. rádio euamonossasenhorasim.com. E vamos ler aqui com muito carinho. Ouçamos. Boa tarde, Fabrício. Boa tarde, intercessores da Rádio Amo Nossa Senhora Sim. Amém. Eu me chamo Lúcia, moro em Ribeirão Preto. Eu vim pedir a intercessão de vocês pelo rapaz que se chama Luciano. Inclusive, ele é enfermeiro daqui de Ribeirão Preto.
E ele está mais ou menos há mais de meses já com Covid. O estado dele está muito grave, né? Porque ele está tendo sequelas. E a esposa dele também está pedindo, assim, desesperadamente, oração a todos vocês. E também quero aproveitar e pedir para o senhor Luiz, um senhor também daqui de Ribeirão Preto, que ele foi atacado por dois pitbull, inclusive perdeu uma parte da perna, né? E ele já é um senhor idoso, e ele que cuida da esposa acamada. Então, por favor, venha pedir oração por todos eles. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. E que Deus abençoe vocês a cada dia mais, em nome de Jesus. Sou Elizabeth, de Rio Negrinho, Santa Catarina. Peço oração por Claudinei de Carvalho, que se encontra internada no Hospital São José, em Joinville, com tratamento de câncer. Boa tarde, Fabrício. Boa tarde, ouvintes da rádio. Amo Nossa Senhora Sim, do grupo de oração. A paz de Jesus é o amor de Maria. Lúcia Ivete Rockenbach está falando, de Chapadão do Sul. É, com muita alegria, eu quero agradecer a Deus por tantas bênçãos que Ele tem me dado todo dia. É, e pedir orações por Gilberto Florencio de Brito, pela conversão, para ter para acabar com os vícios, por se aproximar cada dia mais de Deus, da sua família, que tudo de bom aconteça nessa família, na sua família, Fabrício, e na família de todos os ouvintes, tá? Muito obrigada, fica com Deus e continue, tá? Com essa paz que você passa pra gente através do Espírito Santo. Um beijo no seu coração, amado. Como é bom ouvir tantas palavras de carinho. Foram rápidas, né, as intenções? Lúcia Ivete, Deus abençoe você. Todos aí em Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul. Deus abençoe também os nossos outros irmãos que pediram esse filho amado que está à frente também da enfermagem, né? Eu só não esqueci o nome. Eu tenho que falar o nome dele, gente. Preciso. Vamos só dar só mais um pedacinho? Por favor. Boa tarde, Fabrício. Boa tarde, intercessores da Rádio Amo Nossa Senhora Sim. Uhum. Eu me chamo Lúcia, moro em Ribeirão Preto. Lúcia. Eu venho pedir a intercessão de vocês pelo rapaz que se chama Luciano. Luciano, prontinho. Que na enfermagem, à frente das coisas, né, gente? Coloco aqui todos vocês que são enfermeiros, técnicos, médicos, né, assistentes, recepcionistas, trabalham na radiologia, trabalham em laboratório, centros cirúrgicos, UTIs, desde também do pessoal da limpeza, que mexe com expurgo, né, que tira aquelas coisas, né, como é que fala, do corpo humano, dejetos, essas coisas, materiais cirúrgicos para limpar, todo mundo que estão à frente disso, dessas coisas da pandemia, do coronavírus e de todas outras enfermidades também, vamos colocar. Estão todos em oração. Em nome de Jesus, que todos sejam curados, libertos. Gente, tem muita gente aflita, vocês estão percebendo? Tem muita gente aflita. A mídia não mostra, às vezes, isso. E quando mostra, é para fazer sensacionalismo, infelizmente, com a dor do semelhante. E a antífona de hoje, da liturgia de hoje, vai para você. Olhe, alegrem-se os céus e exulte a terra, porque o Senhor nosso Deus virá e terá compaixão dos pequeninos. É a antífona de hoje, da missa de hoje. Isaías capítulo 49, versículo 3. É uma palavra de conforto, de consolo para você, para todos nós, nessa semana do Advento. Alegrem-se os céus, alegrem-se e exulte a terra, porque o Senhor nosso Deus virá e terá compaixão dos pequeninos. Ele tem compaixão de nós e sabe de tudo que nós estamos passando, de tudo que nós estamos vivendo,
nesse tempo difícil, de tantas provações, de tanta morte, de tanto sofrimento. E se você está aqui é porque Deus está te dando força e tem algo muito bonito para fazer em sua vida. Então, não se desespere. Não se desespere. Não tenha medo. Nada temas, porque Deus está aqui. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Coloco você também que está aí no YouTube comentando os nossos vídeos, assim como a Vera Lúcia, que pede oração para Luiz Henrique da Cruz Santana, a Iene Rosen. Maria, passa na frente de todos nós nessa pandemia. Temos a Laide, ela comentou em um dos nossos filmes sobre Nossa Senhora Aparecida. No terço de ontem também, a Adelina dos Santos, pedindo pela cura da tristeza, da angústia. A Ana Paula pede pelo seu casamento, ela pede socorro. A Maria Ferreira diz que é um terço abençoado. A Dona Expedita também, sempre participando. A Larissa pede orações pela sua filha Larissa de Almeida Alves, que está fazendo aniversário hoje. Oba! O dom da vida. Parabéns, Larissa. Deus abençoe. Que Nossa Senhora passa na frente da sua vida, viu? E pelo emprego que ela conseguiu. Que coisa bonita. É a Lúcia Helena que está agradecendo lá de Campo Grande, Mato Grosso. Olha que legal. Então, parabéns para você, viu? Larissa de Almeida Alves, lá de Campo Grande. Como é bom celebrar o dom da vida. Que coisa bonita. Então agora é um momento especial. Eu quero rezar por você. Eu quero levar você ao colo daquele que tudo pode, que nos ama de verdade, que nos ama incondicionalmente e que está no meio de nós nesse momento de oração. Não há o que temer, meu filho. Não há o que temer. Talvez você hoje está se sentindo tão sozinho, né? Talvez você esteja deprimido, deprimida. Gente, vocês me permitem eu só colocar um travesseiro aqui nas minhas costas, só um minutinho. É um programa sem edição mesmo, então nós já temos essa liberdade, né? Pronto. Agora as costas do Fabrício não vai doer mais, não. Eu tô precisando de uma cadeira de... Não vou pedir não, tá, gente? Fica tranquilo. Uma cadeira pra poder sentar melhor, porque essa aqui é dura. Pronto, agora sim. Então vamos conversar com Jesus. Vamos nos envolver por esse amor misericordioso. Permitir nos envolver. Permitir ser amado por Jesus. Porque ele obedece. Ou melhor, ele entende e compreende as nossas decisões. Ele respeita a nossa liberdade. Aí eu pergunto para você, você quer ser tocado por Jesus? Você permite ser abraçado por Jesus? Você permite ser amado por Jesus? Sim, Fabrício, eu permito. Então pronto. Então feche os olhos. Coloque a mão sobre o seu coração. Jesus já começa a me mostrar a pastoral da messe. Não sei porquê. Ministros da Eucaristia me ouvindo agora. Uma grande responsabilidade que vocês têm, né? Que Deus possa dar força
a cada dia para os nossos ministros, para Messi. Ministros extraordinários da comunhão eucarística. Que Deus abençoe cada um de vocês que tem essa linda missão de levar Jesus aonde for preciso, principalmente aos nossos irmãos doentes, ter que fazer as exéquias também nos velórios quando precisa, nos hospitais. Que Deus te abençoe, viu? Não sei porquê, mas Deus hoje, Jesus, mandou começar a falar com a messe, com os ministros. Uma grande responsabilidade. Mas ao mesmo tempo, um puxão de orelha deve ser dado. Eu faço e falo isso com todo carinho, porque aqui é na unção do Espírito Santo. Você que é ministro da Eucaristia, não sei para quem é esse recado, não sei. Mas cuidado o que você anda fazendo nos seus bastidores. Não sei para quem é esse recado, não sei. Você entrega o corpo de Cristo. Você tem uma missão muito linda. Cuidado com o que você anda aprontando. É muita gente, Senhor? Ok. Assim como eu também sou o ministro da palavra, da pastoral, da liturgia, uma pastoral que amo de paixão. Amo, amo. Desde os meus 16 anos, na liturgia, tenho os meus pecados, os meus defeitos, as minhas limitações. O Senhor também me dá os puxões de orelha quando preciso também. Algo que nós precisamos, que estamos no serviço de Deus, humildade. Humildade, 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 humildade. E humildade. Porque somos apenas servos, somos apenas instrumentos do Senhor. Assim você também, em outras pastorais, dos acólitos, coroinhas, catequese, pastoral do dízimo, na melhor idade, pastoral da saúde, dos encarcerados, dos vicentinos, dos foliões. Nossa, Jesus hoje querendo abençoar todas as pastorais, toda a nossa igreja, porque precisa. Porque nós não devemos achar que... Porque muita gente acha que a gente é santo, né? Não somos. Mas estamos no caminho, querendo seguir a santidade com Cristo. E temos uma responsabilidade muito grande, porque um dia seremos cobrados. Não é verdade? Então, Senhor Jesus, que possamos fazer o nosso trabalho de servos com amor. Servos por amor. Sempre. O Senhor tocando neste momento pessoas que estão desanimadas, que trabalhavam tanto para a igreja e hoje, devido a tantas provações, a tanto sofrimento, deixou a igreja, não vai mais à missa, não participa de nada, perdeu a fé, deixou de acreditar em Deus, mas Deus não deixou de acreditar em você, viu? Tem muitas mães ouvindo agora em prol dos seus filhos, colocando os filhos no colo de Jesus agora. Filhos rebeldes, filhos distantes, e quando falo distantes também é no tempo, no espaço, em todos os sentidos, colocando em oração agora,
Toca, Senhor Jesus, sobre essas mães, com as tuas mãos misericordiosas e abençoadas, poderosas, sobre essas mães que nesse momento derramam em sua face lágrimas de dor, de verem seus filhos do jeito que estão, sofrendo, machucados pelo mundo. Olha a situação, mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Olha essas pessoas, Jesus misericordioso. E não é à toa que o Senhor permitiu que eu colocasse o nome de Nossa Senhora aqui agora também. Mãe das mães. Nós somos todos crianças aos olhos do Senhor, aos olhos de Nossa Senhora da Virgem Maria. E nesse momento, todos nós somos e sendo envolvidos por Maria Santíssima, pelo nosso anjo da guarda, e ao mesmo tempo, amparados no colo de Jesus misericordioso. E uma grande luz a nos envolver, que é a luz do Espírito Santo. Eu quero rezar por você que hoje sofre com alguma enfermidade. Eu quero rezar hoje por você que está passando por momentos de provação. E são muitas pessoas. Provações, tentações, cruzes, choro, dor, calúnia, desentendimento, bebedeira, drogas. Você que está falando nesse momento que a sua vida, você falou agora não, mas você falou durante o dia, você tem falado muito isso, que a sua vida está um inferno. Quem nunca falou isso, né? Ai, que inferno! Desculpe as palavras, mas são palavras que eu preciso colocar para fora para que as pessoas possam compreender. Porque tudo isso vem no meu coração e a pessoa tem que entender. A pessoa xinga o dia inteiro, já acorda reclamando da vida. Em vez de dar aquele bom dia para o Espírito Santo, já acorda, né, a gente fala com a pá virada. Ei, se abençoe. Senhor Jesus, eu peço a vossa bênção sobre o meu dia. Espírito Santo, o que nós vamos fazer nesse dia? Se você não tem mais a mamãe nem o papai para pedir a bênção, peça para Jesus, Senhor, a vossa bênção sobre o meu dia. A minha vida, Jesus, é uma folha em branco. Escreva, Senhor, a minha história. Eu estou aqui, Senhor Jesus. Estou aqui para te adorar, para te agradecer, ainda mais hoje, quinta-feira, dia de adoração. Eu te adoro, Jesus. Obrigado, Senhor, pela oportunidade de estar aqui presente, nesse momento, nesse cantinho de oração com essa pessoa. Tem grupos de oração me ouvindo, obrigado, Jesus. Tem pessoas que levaram esse momento para famílias carentes e colocaram no lugar um pouco mais expandido para que mais outras pessoas possam ouvir. Que lindo isso, Jesus. É uma ideia. Não chegou até mim, mas o Senhor mostra, e eu creio nisso, que o Senhor está levando outras pessoas a pegarem caixas de som e colocar em cima de cadeirinhas. E eu colocando ao mesmo tempo
Esse programa é o reprise, não tem problema. Que haja nesse momento uma chuva de bênçãos por onde esse áudio chegar. Por onde esta oração chegar. E cada pessoa que está rezando comigo chegar. Eu coloco em oração também uma pessoa lá do meu grupo de oração, a Carolina. Ela diz assim: hoje eu perdi a minha mãe. Há alguns dias eu pedi oração para ela. Ela tinha 94 anos, caiu, quebrou o fêmur, não pôde fazer a cirurgia e foi complicando. Aí ela pediu: Senhor, não deixe a minha mãe sofrer, que seja feita a sua vontade. E assim foi a vontade do nosso Deus. Ela disse que chorou, porque somos humanos, mas agradeceu a Deus por ela ter a vida esses anos ao nosso lado, uma mulher de fé, caridosa, alma de anjo. Coloco também a mãe do Emanuel, exemplo de fé, que perdeu essa criança. Misericórdia, Senhor Jesus. Nós colocamos todas as mães que perderam seus filhos para a doença, para o mundo das drogas e de tantos outros meios. Então, se você está passando por uma provação, qual é a provação que você está passando? O que tem levado você a chorar nesse dia? Quais são os desgostos que você sofreu nesse dia? Eu coloco você nesse momento, você que está passando por tantas lutas, por tantas provações. Eu coloco você no colo de Jesus agora. Ó Deus eterno e todo-poderoso, Jesus misericordioso, presença viva e misericordiosa, que o Senhor possa conceder a cada um que está me ouvindo agora a imensidão do teu amor, a tua presença em cada passo da nossa vida, Senhor Jesus. Neste momento de provações, de dificuldade que essa pessoa está enfrentando, que muitos de nós estamos enfrentando, nós cremos, Senhor Jesus, que nós vamos conseguir vencer as barreiras, que nós vamos conseguir seguir erguidos na luta somente com a tua assistência, Senhor. Não somos nada, absolutamente nada, sem o teu poder. E o manto sagrado de Jesus nos acobertando agora, afastando de cada um de nós o medo da derrota e também a dúvida da vitória. Que o Espírito Santo resplandeça dentro de cada um de nós, da mesma forma que resplandeceu em ti, Jesus, aqui na terra. Que o Senhor possa permitir sentir cada pessoa que está me ouvindo agora, que eles possam sentir, que nós possamos sentir a tua presença em nós, para que através da sua grandiosidade nós consigamos nos alimentar da força que tanto nós precisamos hoje em nossa vida. E o que mais nós podemos te pedir nesta oração, Jesus, é poder escutar a tua voz através do nosso coração, para que o Senhor possa nos conduzir nas melhores decisões,
que precisamos tomar nessas horas de dificuldade, nesses momentos de provação, neste momento tão difícil. A tua palavra é arma. A tua palavra, Jesus, é poder. A tua palavra é instrumento de conquista de milagres que nós nem imaginamos. Eu sei, Jesus, e nós sabemos que a fé que nós temos por ti rompe as barreiras e nos faz acreditar que o melhor está por vir. Nós cremos, Jesus. Mas se nós cairmos, nos apoie, nos levante, nos erga. Nós te entregamos neste momento no teu colo bendito, em teus braços misericordiosos, todos os nossos problemas. E nós confiaremos porque somente com o Senhor nós somos capazes da vitória. Se nós estivermos abatidos, dai-nos, Senhor, a dose maior do poder do Espírito Santo. Se nós estivermos cansados, nos abrace, nos carregue no colo, no caminho, nos caminhos de dificuldade. Quando estivermos atravessando os caminhos mais difíceis, abraça-me, carrega-me. Nós queremos experimentar a graça divina de que nós tanto desejamos. Sim, Senhor Jesus, o Senhor tem poder sobre todas as coisas. Liberta-nos de todo mal e renove em cada dia as nossas esperanças. E na Bíblia, nós temos o Salmo 91, não é? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi ao Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, é nele que confiarei. Ah, Jesus, nós confiamos. Não teremos medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da morte que assola ao meio-dia. É isso, meus irmãos e minhas irmãs, nós termos essa consciência de que o poder de Jesus Cristo impera sobre nós. Que os raios da divina misericórdia desça sobre você. Que a divina misericórdia desça sobre a sua vida. Que neste momento a luz divina te envolva. Que neste momento você sinta uma verdadeira paz. Uma grande força a te envolver, lhe devolvendo a alegria de viver e todo o mal saindo da sua vida, porque nós cremos. Mas aumentai a nossa fé, Senhor Jesus, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja conosco. A paz esteja na sua mente. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém por esse momento. Ato de adoração a Jesus na hora da misericórdia. Eu vos adoro, meu Salvador Jesus Cristo. Expirando na cruz por vosso amor, eu vos dou graças por me terdes resgatado com a vossa morte. Pai eterno, eu vos ofereço o vosso amado Filho pendente na cruz, nu, chagado, transpassado de espinhos e de cravos, desfalecido, padecente e agonizante. Sim, ó meu Deus, é o vosso amado Filho que vos ofereço neste lastimoso estado. Recebei o seu sacrifício. Aceitai a oferenda que vos faço. É meu resgate. É o sangue de um Deus. É a morte de um Deus. É o próprio Deus que vos ofereço para pagamento e satisfação das minhas dívidas. Eu vos ofereço também para alívio das almas do purgatório, dos aflitos, enfermos e agonizantes, por você que está passando por um momento de provação, de cruz, pela conversão dos pecadores, pela perseverança dos justos, e para vos pedir a graça de uma santa vida e de uma boa morte. Amém. Muito obrigado para você que acompanhou comigo e continue na nossa programação, instale o nosso aplicativo, nosso app, na loja virtual, digite rádio, Eu Amo Nossa Senhora Sim. Se inscreva nos nossos canais também no YouTube, no Facebook, Eu Amo Nossa Senhora Sim, Eu Amo Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida cuida de nós. São nossos canais no Facebook. No YouTube, rádio, Eu Amo Nossa Senhora Sim. Torne-se também um membro para que você possa me ajudar a ajudar aqui em casa.
Esse aí, no caso, é apenas R$4,99 por mês, você se torna membro, tá bom? Obrigado pelo seu carinho, obrigado por rezar comigo. Amanhã estaremos de volta, se Deus assim o permitir. Que Deus te abençoe, ó. Não desanime. Deus é contigo. Deus te ama. E você já é mais que vencedor. E você vai sair dessa. Já está saindo. Pelo poder do nome de Jesus. Tchau, amados. Fiquem com Deus. Paz. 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 Saúde e bem. Ouça a nossa rádio onde você estiver. Instale nosso aplicativo. Acesse em seu celular o Play Store e busque pela nossa rádio. Instale e pronto. Você terá a melhor programação católica do Brasil 24 horas no ar. Rádio Eu Amo Nossa Senhora Sim.